Olha o perigo, pessoal. Tô no mato sem cachorro, galera. Tô aqui no meio da estrada voltando pra casa. Meus cachorros voltaram pra trás correndo, pessoal. Eu me assustei e voltei um pouco. Quando eu percebi, eu tava do lado dela, galera. Eu tava do lado dela, pessoal. É a primeira vez que isso acontece na minha vida. Muitos anos que eu moro na roça, pessoal. Vivi, cresci na roça. A minha vida inteira, nunca vi isso na minha vida, galera. Meus cachorros voltou para trás, tudo assustado. Eu chamei, eles não vieram. E, galera, tá muito perto de mim, pessoal. Tá muito perto de mim, galera. Não sei se vocês conseguem ver. Eu tô mais ou menos a uns 50 metros de distância, pessoal. Tô escondido. Tô escondido aqui atrás de uma árvore, do lado de uma árvore. Eu quero mostrar pra vocês, galera. Quero registrar pra vocês um dos animais